Hoje eu vou fazer um complemento desse desenho que nós tínhamos estudado relativamente recente, que é a quarta iniciação solar, hierarquias e mistérios. Eu vou dar uma complementada hoje nesta base aqui de oito vértices do cubo, né, que é praticamente a base de todo esse desenho, que eu não vou repetir porque está no vídeo, que quem tiver interessado é só assistir. Então já vou passar direto para essa figura aqui. Eu estou chamando essa figura aqui, ó, relação áurea entre as cinco iniciações maiores, oito vórtices da Merkabah na matriz de Adam. Primeiro, por que relação áurea? Porque os números, né, 5 e 8, eles são números que estão naquela sequência de números Fibonacci, cujo limite, né, quando a razão, né, tende ao infinito, dá o φ, né, que é raiz de 5 mais ou menos 2, dividido por 2. Então, eu tenho 5 dividido por 2, 8 dá 0,60, ou se não, 8 dividido por 5, né, dá 1,60, que muito se aproxima, né, da proporção áurea que é φ, 0,618, 0,339 e assim por diante. Então, aqui na sequência Fibonacci, nós temos os números 1, 1, 2, 3, né? Cada número, né, analisado, ele é somatória dos dois números anteriores, né? Então, 1 mais 1 dá 2, 2 mais 1 dá 3, 2 mais 3 dá 5, 3 mais 5 dá 8, 5 mais 8 dá 13, 21 e assim por diante. Então, essa matriz aqui de 8, o primeiro elemento de informação aqui para nós vermos são justamente aqui esses oito quadrados centrais, que eu estou relacionando os oito vórtices da Merkabah, que é o cubo do Metatron, e também a oitava musical ou cromática, né, que dá o tom ou a essência, né, que é o primeiro aspecto aqui do primeiro logos, né. Então aqui nós temos Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, que está aqui na sequência, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E esses Dó e Dó aqui, né, tem uma oitava aqui, essa oitava alfa, né, que depois nós vamos ver mais detalhe, o Aleph, e o Ômega, né, que tem aqui o formato da letra grega, né. E ligando aqui, né, fechando esse círculo, nós temos a serpente Ouroboros. Com relação aos oito vórtices da Merkabah, existem duas exposições básicas da Merkabah. Então, a primeira é como nós estamos nesse desenho aqui, que eu estou chamando, né, de Merkabah masculina. Vocês vão encontrar isso daqui naquele livro do Dron Vlomelsky-Beck, O Antigo Segredo da Flor da Vida, volumes 1 e 2. A Merkabah masculina, o que que é? Tem o tetraedro Sol, o tetraedro com vértice apontado para cima e com vértice inferior apontado para frente aqui, como nós podemos ver. E o tetraedro Terra, que é esse que está tetraedro virado para baixo, é o vértice superior aqui, ó, ele está apontado para trás aqui. Essa é a Merkabah masculina. E a Merkabah feminina, que não está desenhado, é o mesmo tetraedro, só que esse vértice onde está Mi para frente, ele está com Mi para trás. E esse do Terra, em vez de estar com Si para trás, ele está com Si para frente, né? Então, nós temos essa polaridade básica da Merkabah. Então, vamos lá. Esse é o primeiro grupo de informações, né? O segundo grupo de informações, nós vemos aqui que tem 15 vértices aqui, ó, 3 vezes 5, numa mata 3 e 3 vezes 5, que eu estou representando aqui como se fossem as cinco iniciações maiores. Então, eu tenho a primeira iniciação aqui, a iniciação do nascimento, a segunda iniciação com os dois pontos, que depois nós vamos ver aqui, a terceira iniciação com três pontos, a quarta iniciação com quatro vértices, a quinta iniciação com três mais dois aqui, cinco vértices. Então, a sequência aqui, né, é ascendente, evidentemente, do Dó inferior até o superior. A primeira iniciação aqui, que é a iniciação do nascimento no cristianismo gnóstico, no budismo, a iniciação do Sarotapatti, no naipe de ouros, o elemento terra. E também está relacionado a Belém, que é Bethlehem, que é a casa do pão. A segunda iniciação, batismo de água no Rio Jordão, né, no cristianismo gnóstico, né, simbólico, no budismo Sakrigamin, aquele que entrou na corrente, naipe de copas, elemento água. Terceira iniciação, batismo de fogo, Anagami, acontecendo no Monte Tabor, elemento fogo, naipe de espadas. Não, aliás, aqui, não, tá certo, a quarta iniciação de crucificação, Ahat, o naipe de paus e no Gólgota, tá, o crânio. Quinta iniciação, maestria, o éter,
e no budismo a seca, que dá o pentagrama. Cada uma dessas aqui iniciações, a primeira, o nascimento, eu estou colocando como Aleph, né, que é o número 1. A segunda iniciação, batismo de água, que aparece até assim, é uma copa, né, recebe água. No hebraico, a letra com valor de 2 é a letra Beth, que também pode representar, né, em grego, bathos, né, que é o batismo, imersão. A terceira iniciação, uma verticalização aqui, está relacionada a Yod, o elemento fogo. O valor de Yod é 10. Também como as 10 sefiras da árvore do conhecimento do bem e do mal, que é a iniciação da transfiguração, que é a iluminação do mental, alinhamento direto entre a mônada e a personalidade, passando pelo o ego solar intermediário. E a quarta iniciação de crucificação, de Erhat, relacionado à letra Taf. A quinta iniciação de maestria, ligado ao éter, né, com a cor violeta, né, ou púrpura. Também a quinta iniciação, que é uma síntese, né, eu tenho a somatória, né, de 1 a 5, né, que é os 15 elementos, os 15 vértices, né, que estão sintetizados nessa iniciação. E eu estou relacionando pelo formato da letra, né, que se forma aqui, é como se fosse uma letra Kof, né, só que aqui rebatei a 90 graus, né, com valor de 20. E esse valor de 20, eu relaciono os 20 vértices do dodecaedro, que na geometria sagrada está relacionada, né, por Platão também, o elemento éter, né, e a letra Shin, né, que é o fogo espiritual. E o éter também se relaciona ao cubo, né, ao espaço, a Sofia lá orienta ao liberta, o mundo e o universo, e o arcano 21, né. E é interessante aqui, só com relação a isso, né, que o Taf, né, que tem o um valor de 400, ele equivale a 20 vezes 20 também, né, fazendo equivalência, né, pelo Eichbacher. E todas as iniciações estão ligadas a mudanças, expansões e estados de consciência. Então, por isso que esses 15 vértices aqui estão relacionados à consciência e ao segundo logos. E o terceiro elemento aqui de informação são essas linhas. Eu tenho aqui, nessa matriz, 22 linhas, né, que eu estou numerando aqui, né, dessa forma: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E eu estou colocando aqui, com a cor azul, a correspondência com relação aos arcanos, né? A primeira, que está ligada aqui à semente, né, a primeira iniciação, o arcano zero. Então, todos aqui é N-1, né? 1 está ligado a 0, arcano 1, arcano 2, e vai subindo, né? E cada linha aqui progride de 5 em 5, com exceção dessa última aqui, porque está faltando essa linha superior. Então, aqui de 16 para 20 dá 4, 17 para 21 dá 4. Todos os demais, a somatória aqui, a progressão é 5. E essas 22 linhas eu relaciono com o quê? Com os 22 pares de cromossomos do Homo sapiens. E mais o 23º par do cromossomo, que é XXXY, que define o gênero sexual masculino e feminino, que deriva da própria posição dessas duas Merkabahs aqui. Então, eu tenho a base genética também, eu tenho os 22 aminoácidos, né, que regulam todo o metabolismo e constroem o próprio corpo, as 22 letras do alfabeto hebraico, os 22 caminhos da árvore da vida, e também os 22 arcanos maiores do tarô com a cor azul, como eu já tinha comentado antes. Essas cinco figuras eu estou colocando da seguinte forma, né? Essa semente aqui em cima, eu estou ligando aqui esse arco, essa copa aqui, esse eixo vertical aqui, fazendo a letra Psi. Eu estou colocando o Taf embaixo, e estou colocando, né, essa letra que parece praticamente uma mesa, né, um altar, para baixo. E aqui, curiosamente, nós temos uma figura. Aqui aparece uma série de obras, né, arcaicas, paleolíticas até, que representa, isso aqui são duas referências interessantes para os interessados pesquisar, né? Representa um homem de plasma, né, do modelo, né, o paradigma do universo elétrico. Então tem dois livros importantes sobre isso aqui. O primeiro é Thunderbolt of the Gods e o outro The Electric Universe, né, por Wallace Thornhill. E aqui tem um vórtice, né, de plasma superior. Aqui eu tenho um torus aqui intermediário, e eu tenho um cone aqui, uma projeção, uma precipitação do vórtice inferior.
E esses quatro elementos aqui eu estou relacionando primeiro ao ponto, a semente, a letra psi, que está relacionado à psique, com o ponto aqui, a mônada. E essa semente é o próprio arcano zero, o tolo. A cruz, o Stauros aqui, a personalidade elemental, porque eu tenho aqui os quatro vórtices. E o altar aqui, o próprio universo, a Via Láctea, né, que também é o Akasha, né? E dentro da filosofia Telema, né, o universo aqui é Nuit e a mônada aqui é Hadith, que é uma expressão aqui frequente na filosofia de Telema. E a somatória desses oito vórtices da Merkabah com 15 vértices da consciência, 22 linhas, que é a terceiro logos, aparência, oito vórtices mais 15 mais 22, eu tenho 45, que é exatamente o valor gemátrico da palavra Adam. Aleph 1, Dalet 4, Men 40. Né? E 45 também é 15 vezes 3. Esse 15 aqui também é o próprio pentagrama, na somatória de 1 a 5. Então nós temos uma tríplice, né, e também quíntupla na iniciação, né? Aqui três como trimégistos, né? O mestre no mundo inferior, no médio e superior. E o Adam, né, ele também, como nós já vimos antes, ele representa tanto o homem, o indivíduo, como a humanidade, o coletivo. Então nós temos uma iniciação tanto numa escala individual como na escala objetiva. Então, basicamente, né, esse esquema aqui, né, ele acaba, né, servindo, né, como base para aquele outro da quarta iniciação que nós vimos aqui. Só tem aqui uma coisa que eu quero fazer, uma retificação do batismo de fogo, tá? Aqui, crucificação, não tá certo, que elemento ar, fogo, água e terra. Tá tudo certinho. E aqui, só para complementar, nós temos aqui o alfa e ômega, nós temos aqui a fraternidade, né, de Melquisedeque, que é a fraternidade da vida una, né, da vida, né, é o própria a unidade, né, que se manifesta em todo o universo, em todas as escalas, dimensões, formas e reinos. E curiosamente, essa letra ômega, né, que aparece aqui em cima, né, como ômega estilizado, se eu colocar ele na vertical e rebater essa primeira perna aqui, eu tenho como se fosse a letra Z também, né? Então é alfa e ômega, tanto no alfabeto latino como no alfabeto grego também, que pode colocar dessa forma, né? Eu acho que tá de bom tamanho aqui, né? Os interessados aqui precisa realmente desdobrar e a gente vai complementando em outros estudos pertinentes.